Já foi. Pronto, vamos dar essa volta aí com... Ó, galera, é o seguinte. Muriel agora vai dirigir essa moto aqui. Ele vai dar as impressões pra vocês. Deixa eu desligar aqui. Ó, galera, Muriel vai dirigir agora a bandida. Ele vai dar impressão real pra vocês. Ele vai tacar o pau na moto, porque ele já reclamou aqui da carburação. É, então ele vai dar uma voltinha e vai dar a impressão dessa moto pra vocês. É uma visão diferente aí, de outra pessoa. Vamos lá, então. Dá essa... Essa volta... ela tem sensor de... Tem desliga sensor, aí, Chico. Tem sensor de... Começa de novo aí. Ela tem sensor de pedal. Não tem problema não, tá com vergonha? Não, ah, porra é essa, Chico. Não, eu paguei pau ali, eu errei várias vezes. Vamos lá. Manda ver. Deixa eu ajustar aqui. Já foi. Vamos lá. Vamos dar um teste nessa moto aqui. Bandit 1200. Ela é uma Naked, refrigerada a ar. Do meu amigo Chico. Vamos ver aqui, passar um pouquinho das impressões que eu tive. É a primeira vez que eu rodo numa Bandit 1200. É a primeira vez que eu rodo numa Naked de cilindrada grande, assim, né? Já tinha rodado antes em XJ, mais motos. Cerca de 600 cilindradas, 750 também, mas primeira vez na 1200. É uma moto diferente do que eu tô acostumado, com certeza. Forte, baixa. E muito, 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 muito torcuda. Vamos lá. Torque dela em baixa. Isso é excepcional. Eu tô aqui com a garupa. Nós dois juntos aqui pesamos cerca de 120 quilos. Nessa faixa, 130 quilos. E a moto, ela simplesmente não sente. Eu esperava também uma suspensão mais... Uma suspensão mais rígida. Suspensão achei bem confortável, mas é uma moto, acho que pro propósito dela, ela é bem confortável, equilibrada. Deixa eu dar uma aceleradinha aqui agora. Como vocês podem ter percebido aí, provavelmente nesse vídeo, eu já tinha até falado com o Chico, ele me explicou que ele tá pra fazer esse serviço. Essa moto tá precisando de um serviço de carburação aí, que é a troca dos reparos do carburador, que ele não efetuou ainda, segundo eu conversei com ele, porque ele não passa de 6 mil giros. Quando passa de 6 mil, ela tá dando uma falhadinha, mas mesmo assim o torque dela é excepcional. Vou dar uma aceleradinha aqui pra vocês sentirem, e ela simplesmente ignora o peso do motorista e do garupa. Muito, muito, muito gostosa de andar. Esquenta um pouquinho, viu? Ela esquenta um pouco nas pernas. Eu acredito que no trânsito isso vai fazer a pessoa sentir bastante. Na curva, ela é bem pesada, mas quando ela está em movimento, ela não demonstra o peso que ela tem, não. Ela é uma moto bem tranquila, achei a embreagem macia. Muito legal, viu, galera? É uma senhora moto para quem curte o mundo dos quatro cilindros e não tem tanto desespero, não quer ficar entrando em curva a milhão, porque ela é... Acho que o propósito dela realmente é, como o Chico falou, é curtir uma quatro cilindros de boa. Numa estrada boa, com a garupa. Mas também sem faltar torque. Muito, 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 muito torque. Torque para dar e vender. Não sei como é o consumo dela, vou até perguntar para Chico. Mas a moto é uma delícia. Delícia de moto. Espero que vocês tenham gostado da oportunidade de dar essa volta e ouvir as impressões. Muito legal a motinha, muito, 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 muito show. Fora o ronco, né, galera? Pô, o ronco é um espetáculo. Nossa, é um espetáculo. Aqui, pra quem gosta da coisa, é uma coisa espetacular. Vou aqui até abrir a viseira pra ver se vocês conseguem ter uma ouvir melhor. Isso aí, pra quem gosta... É melhor que ópera isso aí, pra quem gosta. É uma maravilha. Show de bola.
Espetáculo, hein, Chicão? Espetáculo. Gostou? Torcuda. Como você mesmo chama, gorda. Mas é uma senhora moto. Aí, uma atende perfeitamente a proposta que ela... Aqui pra você mostrar aqui. Que ela se propõe. Muito, muito, muito legal, muito legal. O ronco dela é excepcional. Música, pô, vida. É uma orquestra de quatro... Com quatro músicos tocando aí. Excepcional. Muito legal mesmo, Chico. Então, galera, ó, acompanha aí. O Muriel vai estar me acompanhando também em alguns outros vídeos. Porque ele é o coxinha das motos, viu? Ele é o coxinha. É o cara que vai... Que ele olha, já olhou pro meu tanque e assim, pô, velho, esse tanque aí tem que dar um jeito. Enfim. Valeu, galera. Curtam aí esse vídeo aí do Muriel. Obrigado, Muri. Valeu, viu? Valeu, brigadão. Abraço, valeu.